Pessoal, tudo bem com vocês? Então tá bom. E aí, tem gostado das entradas dos vídeos agora? À medida do possível a gente vai fazendo aí uma musiquinha, fazendo um take aqui, outro ali. E vamos dando uma incrementada no canal. Acho que tem ficado legal, né? O pessoal deve estar gostando. Mas não é toda hora que vai dar pra gente fazer, porque dá um pouco mais de trabalho fazer essas entradinhas aí, essas combinações de imagens aí. Eu tenho que estar filmando, depois eu tenho que estar juntando, editando, colocando musiquinha. Mas acho que tem ficado legal, não tem? Tá dado um plus a mais aí no nosso canal. Mais uma vez, sejam muito bem-vindos. Aquele blá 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 de sempre, não está inscrito, se inscreve, deixa like, compartilha nas suas redes sociais e fiquem com a gente até o final. Esse vídeo aqui vai ter umas dicas bem legais aí para frente, principalmente para você que gosta de fazer manutenção na sua casa. Fica ligado e fica com a gente até o final. Vamos lá. Se lembram dessa CBR aí? De alguns 3, 4 vídeos atrás, fumando no dinamômetro. Pois é, ela voltou alguns dias aí, o proprietário disse que foi andar com ela, andando com ela, e ela travou o câmbio, travou o pedal de câmbio, né? E a moto não desengatava, não engatava e parou lá e não conseguia mais mexer. Aí ele ligou e trouxe a moto pra cá, né? Só que nós somos mais macacos velhos, né? E a gente tinha observado um detalhe nessa moto. Vamos lá. Quando nós estávamos colocando o kickshifter na moto, deixa eu pegar uma lanterna aqui, para ver se eu consigo ativar aqui a da câmera. Vamos lá. Aqui, ó. Carcaça quebrada. Tem temporizador aqui a luz do celular. Olha lá. A carcaça está quebrada. Isso nos chamou a atenção. Beleza. Continuamos aí os serviços na motocicleta. E aí veio essa novidade aí agora. Aí a gente... Vamos lá, vamos olhar o que está acontecendo. O pedal de marcha da moto dele estava correndo. Vamos lá do lado de lá, né? Vamos voltar lá. Por que que travou? Por causa disso aqui, ó. Esse movimento. Conforme o cara estava andando, isso aqui por algum motivo foi para dentro. E aí, como ele foi para dentro, ele escapa aqui da roda detentora, que é a tal da estrelinha, que ela está aqui atrás, ó. A estrela detentora ou roda detentora. E ela escapa e aí o pedal fica duro. E por que que isso tudo aconteceu? Por causa dessa latinha aqui, ó. Deixa eu tirar esse cabo aqui para ele não atrapalhar a visão. Essa latinha aqui. Deixa eu ver se eu consigo melhorar aí a iluminação. Essa latinha aqui está dobrada. Mas, olha só. A quantidade de marcas que tem aqui, tudo. Já deu ruim em algum momento aí nessa embreagem, né? Então, isso daí já deixou a gente atento. Lá quando instalamos o kickshifter na moto, né? Quando regulamos o kickshifter, que já vem instalado. Então deu ruim aí, até para o proprietário olhar que alguma coisa de errada aconteceu nessa embreagem, muito embora aqui não tenha nada, né? Não tem nenhuma marca aqui, então essa peça deve ser nova, deve ter sido trocada. Aqui estão os discos de embreagem, aqui não, nada sem novidade. Aqui deveria estar tudo marcado, né? Mas nada, não tem nada aí. Então, a roda detentora não era acionada
pelo garfo, né? E por conta desta latinha aqui em cima, que é quem segura esse cara no lugar, ó. Ela vinha pra cá e dava errado. Então, pessoal, aqui a gente resolveu de forma simples, né? Já que tinha entortado a latinha aqui de retenção, a gente colocou ela de volta no lugar, entortou, né? Colocamos ela de volta lá na posição reta dela e aí ela segura aqui a haste do pedal de câmbio. Simples. Mas a pergunta que ainda resta é: por que dessa bagunça aí de marca na carcaça do motor? O que quebrou? A gente não vai descobrir. Agora, como que se entortou? Provavelmente queda, né? Ou até na própria quebra dessa carcaça. Isso aqui deve ter sofrido uma pancada aqui, né? Com que fez com que a haste empurrasse lá aquela latinha e aí fazendo com que o movimento do pedal aqui não acionasse lá o trambulador, a roda detentora, tá? Então agora, movimento firme no lugar de novo, tá resolvido. Vamos montar aí e informar o proprietário, que é o seguinte, né? Como nós dissemos para ele em outra oportunidade, uma bombinha relógio aqui, né? Não vai parar as novidades por aqui nessa CB, né? Isso me lembra muito aqueles casos, né? Quando a gente tinha RD350, né? Eu tinha RD350, o chefe Evandro ali tinha também. E a gente via muito essa história, né? Essas motos enfeitiçavam os caras. Eu lembro que nas rodas de encontro que nós tínhamos lá das RD350, o cara comprava uma carniça, um negócio tudo ferrado, uma ratoeira, porque tava brilhando, né? Eu lembro que lá naquela época tinha uma loja de carenagens no centro, chamava Alceu, né? Aquelas carenagens de RD na parede, lindas assim, pintadas, né? Bem envernizadas, carregadas no verniz, que ficava bem brilhante, e o cara botava um kit daquela na moto e ó, vendia. E aí enfeitiçava os desavisados. Aí o cara comprava aquela ratoeira, uma carniça podre. E aí, na hora que começava a mexer, descobria chassi torto, rachado, motor. E falava: não, isso aqui, ó, o motor tá falhando um pouco, é só um acertinho de carburação. Babava óleo ali nas juntas do escapamento, né? YPVS não funcionava. A moto fumaçava mais de um lado do que do outro. Aquele escape todo lenhado. A moto só limpava depois de 6 mil giros, se limpava, né? Ela falhava e limpava. E aí enfeitiçava os caras compravam, né? Eu acho que talvez essas motos aconteça a mesma coisa. Tô falando aqui, talvez o dono se precipitou um pouco, acabou comprando uma moto com algumas coisas por fazer. Então nós já tínhamos recomendado a ele, vamos recomendar. Olha, João, passa essa moto adiante, porque as novidades não vão parar aí. Vai dar mais novidade para ele. E se isso não der uma novidade perigosa, uma novidade que vá acabar gastando muito, né? Então nós vamos aí recomendar a ele que, se ele puder, que se desfaça, faça um preço camarada nessa moto aí e venda para quem está disposto a realmente arrumar isso daí. Vamos falar dessa ZX10 um pouquinho? Ela veio aqui para tirar na verdade a gente estava rindo dela aqui agora há pouco, que a gente tava brincando achando que o proprietário guarda essa moto ali no mato, viu? Porque olha, tá suja, hein? Poeirada. E ela tá sempre do mesmo jeito. É de um colega aí que instalar ar-condicionado aí pra gente. Tem a empresa de ar-condicionado e acho que ele guarda essa moto no mato, cara. Olha só. Ou só anda na chuva fazendo trilha com ela. Tirar um vazamentinho aqui da tampa do estator. Ah, vamos aí tirar, ver se é o caso da troca de junta ou de passar um vedante. Ou ver se, enfim, qual o problema. Vamos aí providenciar a retirada de vazamento aí da ZX10. Olha aí, tá suja não, hein, colega? Tá guardando ali no mato, que eu tô sabendo, hein, chefe? Bancada do lado aqui, uma Hayabusa, fazendo uma revisão completa, uma revisão premium, vai ser desmontada. Já vai ser retirado balança, todo aquele talento lá de lubrificação da motocicleta. Por ser uma motocicleta já um pouco mais antiga, já é de um cliente nosso antigo também, então até por isso nós atendemos ele, por já ser um cliente antigo. A moto já tem muita coisa, muito parafuso espanado aí, tá dando trabalho num monte de parafuso para ser desmontado. Tudo que a gente está desmontando já foi desmontado algumas vezes e parafusinho espanado, coisinhas detonadas, né? Mas a gente vai tomando o devido cuidado aí e montando foto histórico da motocicleta. Olha o Frank ali no dinamômetro. Já viram aquele ditado: moto parada dá aborrecimento? Tá aí, ó.
o Frank. Tava dando umas falhadas aí, a gente já tem que desmontar para ficar limpando o TBI, acertar tudo, porque já tem um pouquinho de tempo que eu não boto essa ratoeira para andar. Mas é isso aí, moto parada dá aborrecimento, pessoal. Quem tem moto aí tem que estar colocando o negócio para andar periodicamente, não deixar parada, tá? Redmill, vamos lá falar um pouquinho dessa Redmill aí para mostrar o defeito para vocês. Segundo o proprietário nos contou, uma moto que ele utiliza muito em pista e acabou numa dessas utilizações, escapou a corrente da motocicleta. E por óbvio, né, quando escapa a corrente das motos, às vezes ela enrola aqui no pinhão e quebra a carcaça, tá? E foi o que aconteceu, quebrou a carcaça e ele levou numa oficina próximo da onde ele mora lá. Pediu para que fosse feito todo o serviço e foi feito o serviço de recuperação da carcaça, mas segundo o proprietário e conforme nós acabamos de constatar, ficou um vazamento realmente. Ele retornou à sua oficina algumas vezes, informou o caso do vazamento, o pessoal disse que testou, olhou e não viu nada, né? E aí o proprietário começou a procurar opções, depois de se aborrecer um pouco. O fato, pessoal, é que tem um vazamento realmente. O fato é que realmente tem um vazamento aqui, ó, olha o óleo bem aqui, bastante óleo, né? Escorre por cima, então nós vamos investigar que realmente existe um vazamento. Agora é descarenar a motocicleta e começar a fazer aí a investigação de onde está este vazamento. Vamos lá, tirar a roupa dessa menina. Olha aí, pessoal, lembra que eu falei, né? A motocicleta já é um pouco mais antiga e como moto antiga vai dar novidade. Até um dos motivos pelos quais nós evitamos as motos mais antigas, né? Tem muitas viúvas aí que falam que madeira não quer mais saber de pegar a moto velha, aquela choradeira de sempre, né? Como eu disse, olha aí, nós pegamos essa daí de um cliente da loja. Mas o porquê, pessoal? Dá uma olhada. Agora que limpou tudo aqui, a balança, a gente tá dando um talento na balança aqui, ó. O que o Flávio já viu? Olha aqui, foco agora eu tenho, hein? O que é isso aqui? Uma trinca no eixo da balança, né? Onde passa o eixo com os rolamentos, rolamento de agulha. E agora, o que eu faço aí? Né? O que eu faço? Eu sei o que eu faço, eu vou ligar para o dono e avisar para ele, falo, isso aí é perigoso. E se essa trinca resolve correr toda a extensão, você vai ter uma balança folgada. Uma moto que vai a 300 por hora, você imagina se o cara está testando um dia final e essa moto começa a chacoalhar por causa disso? Azedou o pé do frango, né? E agora? Vamos ligar lá para o dono, vamos ver o que ele fala. Enquanto isso a gente vai seguir a revisão, por óbvio, mas vamos dar notícia boa para o dono da moto agora. Pessoal, já identificamos aí um vazamento, né? Estranho falarem que a moto não vazou, porque só de desmontar aqui rapidamente a gente já identifica ali, ó, atrás do pinhão, ó. Agora, esse vazamento ele pode estar vindo da tampa, atrás do pinhão, ou do alojamento aí da bomba d'água. Eu não vou conseguir segurar. Segura pra mim aqui, chefe. Alumei aqui atrás pra gente. Illumination! Ou ela pode estar vindo dessa tampa aqui, ó. Né? Ela tem uma tampa do eixo secundário lá atrás, ou ela pode estar vindo aqui, ó, lá de trás do alojamento da bomba d'água, que ela está brilhando, vocês estão vendo o óleo ali. Pode estar vindo aqui desse alojamento, que foi onde quebrou, tudo que está pintado de preto aqui foi soldado, ó, tudo soldado. Agora nós temos foco, ó, né? Bonito de ver com foco, né? Então pode estar vindo daqui de trás ou pode estar vindo dessa tampa atrás do pinhão, não no retentor, mas na tampa. O que a gente vai fazer agora? Obrigado, chefe. A gente vai desengraxar tudo com o desengraxante Power da Vort aí,
dar aquele talento, deixar tudo limpinho, deixar a moto funcionar por um tempo. Parece que falaram para o proprietário da moto aí que deixaram ela funcionando um bom tempo, não vazou nada. Lógico, evidente, isso não vaza tão rápido. Nós vamos funcionar e tentar identificar. Se não der certo aqui, ela vai lá para o dinamômetro. Vamos desalojar o Frank dali e vamos rodar com essa moto lá, porque segundo o proprietário falou, a moto vaza quando anda. Então vamos simular o defeito, mas já identificamos aí a origem, provavelmente foi aí onde foi feito o serviço, né? Só falta a gente identificar com clareza onde está, para não dar pulo em galho seco, né? Dar um diagnóstico certeiro. Galera, nem precisou rodar no dinamômetro, já identificamos da onde está vindo o vazamento, né? Por isso que importância da gente limpar, deixar tudo sequinho e investigar da onde está escorrendo o óleo. Vamos lá, eu vou tentar focar e vocês vão ver. Está vindo da solda que foi feita, do serviço de solda. Vou focar, vamos lá. Olha lá, pessoal. Eu vou identificar para vocês da onde está vindo, até para o proprietário da moto poder ver também. Da ponta da chave de fenda. Aqui dá para ver melhor, ó. Lá da ponta da chave de fenda, essa parte esbranquiçada é a solda, é dali que tá vindo, tá? Dá para ver o óleo escorrendo, brilhando, foi do serviço de solda que foi feito, não é da tampa do eixo secundário e também não é do pinhão, da carcaça da bomba d'água, é da solda, bem ali, ó. Bem daqui da onde está a ponta da chave de fenda, ó. Dessa parte branquinha aí na ponta da chave de fenda. Tá acordando de solda, talvez a solda inapropriada, né? Ou talvez o serviço de solda não tenha ficado tão a contento, né? Com foco e câmera boa dá pra ver, né? Isso aí até para mostrar pro dono da moto. Muito embora eu já tenha filmado com o próprio celular, tirado uma foto para poder já enviar para ele. Eu não sou especialista em solda, mas pelo pouco que eu aprendi ao longo do tempo, uma solda para ser muito bem feita, as partes devem estar muito bem limpas, o tipo de solda tem que ser o correto, uma solda TIG corrente alternada, para não ficar poroso, ficando poroso o óleo acha um caminho e acaba vazando, pode ter sido que foi feito ali, aí só quem soldou é que vai poder falar para a gente, né? Mas parece que não houve uma garantia aí na motocicleta, parece que o profissional que fez isso se eximiu um pouco aí de resolver o problema, né? Foi como o Evandro falou lá para o proprietário da moto quando foi recebida, ele deve ter percebido que ia ter que pagar uma garantia em função do serviço de solda que foi feito e se eximiu, porque disse que deixou a moto funcionando 3 horas no cavalete engatada e não viu aquilo ali. Aqui em 15 minutos... Depois que nós limpamos, deixamos a moto funcionando 10 minutos, eu ia começar a acelerar lá no dinamômetro, fui olhar antes de fazer a puxada e já vi escorrendo ali o fiozinho de óleo. Limpei de novo com desengraxante express, sequei e é nítido o óleo fino, né, que ele está quente, ele escorre bem ali onde vocês viram. A solução, refazer tudo de novo esse serviço de solda. Vamos passar os custos para o proprietário e ver se ele vai aprovar conosco, porque é uma nova mão de obra ele vai ter que pagar, eu não tenho nada a ver com esse serviço, né? Tampouco a gente tem que ter compaixão, eu não tenho nada a ver, vai ser um serviço novo, né, no qual eu vou dar a minha garantia agora, se caso vier dar algum vazamento. Então nós vamos passar os custos, o proprietário vai analisar se ele vai voltar lá onde ele fez e tentar, evidente, ter o custo de diagnóstico, isso é cobrado, se caso ele não fizer o serviço conosco, e vai lá tentar reaver a garantia com quem fez o serviço, ou se ele vai recomeçar um serviço novo aqui conosco. Vamos ver. Vamos mostrar para vocês aqui agora um caso bem interessante. O cliente foi tentar fazer as coisas na casa dele, ele foi tentar trocar as velas na casa dele e aí deu ruim. Quando a gente escolhe pra gente essa profissão de mecânico ou qualquer outro tipo de prestador de serviço, o que, que nós prestadores de serviço fazemos na verdade? Nós vendemos o nosso tempo para que você tenha o seu tempo livre.
nós vendemos a nossa experiência e a nossa garantia para que você tenha tranquilidade. Então nós vendemos o nosso tempo, a nossa experiência e a nossa garantia de serviço, tá? É isso que nós, prestadores de serviço, fazemos. Porque mexer em uma moto qualquer um pode fazer, com o mínimo de conhecimento, seguindo um manual de serviço, tendo ferramentas, né? Então qualquer um pode fazer. Então o cliente foi fazer na casa dele o serviço de troca de velas. Quando dá tudo certo, é legal, você economiza uma boa grana, você economizou a mão de obra do mecânico, talvez aquele valor de vela que ele cobrou de você, um percentual pequeno a mais para cobrir ali aquele estoque, aquela disponibilidade de estoque, o pagamento parcelado, aquela facilidade que os prestadores de serviço dão. Mas quando dá errado, aí ficou ruim. O cliente foi trocar as velas em casa e quebrou a vela no cabeçote. Uma vela? Não, quebrou as duas velas. Pois é, então a gente acha que tem alguma coisa errada aí. Talvez ele deve ter tentado apertar para o lado errado. Eu estou com um borescope lá. Olha só. Vamos dar um close aqui. O que vocês estão vendo aqui, ó? Tá vendo? Esse negocinho no meio aqui, aquele bracinho, é a ponta do eletrodo. E aqui em volta é a rosca, né? Essa parte do meio é a rosca. Tá? Então é isso que eu estou vendo aqui exatamente. Essa do lado direito, o cilindro 2. E eu vou mudar de lugar aqui agora o borescope. Vamos colocar na vela 1, no cilindro 1. Olha lá, estou mudando de lugar. E nós vamos chegar ali ao cilindro número 1. Seria legal se eu conseguisse deixar quieto aqui. Ó. Esse aqui está com uma cara um pouco menos pior, ó. Tá vendo? Vamos ver. Acho que vai ter que ficar assim mesmo, porque ela não... Se eu conseguir reposicionar. Comparando com o outro lado, parece que lá tá mais roçado, né? Esse aqui tá mais... menos marcas em volta, né? Só um pouquinho de oxidação. Se parar de balançar aí, a haste aqui ajuda, né? Pronto. A mesma coisa lá no fundo, ó. A pontinha do eletrodo. E aqui a gente vê um pouco da rosca da vela, né? Ela saiu com castelo e tudo. O que é o castelo? É o sextavado da vela. Saiu com tudo, a cerâmica, né? A parte de isolação, de isolamento, saiu tudo. Então, eu já vi isso, eu mesmo pessoalmente, no passado, eu consegui tirar a vela que tinha quebrado. Só que aqui, pessoal, o cliente conseguiu quebrar as duas velas, né? Como eu disse para ele lá, se ele tiver muita sorte, até então eu achava que era uma vela só, ele não tinha me contado que eram duas. Se ele tiver muita sorte, eu consigo tirar aqui na oficina. Né? A gente tenta fazer alguma ferramenta, encaixar ali no que sobrou de rosca, uma ferramenta afiada para que ela trave nas laterais internas do que sobrou da vela, desrosqueamos e tiramos. Se ele der um pouco de azar, de repente como se colocaram isso daí muito apertado, remacharam a rosca do cabeçote, que eu já vi isso muito tempo no passado, em RD350 principalmente, nas dois tempos, aí não vai sair, tem que tirar o cabeçote fora e eu tentar fazer o serviço aqui. E se ele deu muito azar, é tudo isso que eu falei e eu não consegui tirar aqui na oficina, acabar tentando retirar e danificar mais, aí a gente manda para a retífica, né? Para que lá eles façam a extração disso daí. Mas agora olhando que foram as duas velas, eu acho que ele deu muito azar, principalmente aquele cilindro número 2, que foi o que vocês viram primeiro aí, parece que já tentou tirar ali, está tudo marcado, a gente não consegue identificar direito aonde é o que sobrou do castelo, né, da rosca do castelo, e o que é o cabeçote em si. Mas vamos lá, vamos tentar. Eu vou tentar afiar uma ferramenta e tentar soltar pelo menos uma, né? Se não der nenhuma nem a outra, vamos tirar o cabeçote fora e vamos tentar tirar aqui na oficina. Então, pessoal, é isso daí. Quando dá certo, é legal. Quando não dá, acontece isso. Como ele mesmo disse lá para mim, pessoalmente, ele falou: Madeira, eu me xinguei muito, tá? Isso não quer dizer, pessoal, que vocês não devam fazer as coisas em casa. Mas se vocês forem fazer, se atentem a procedimentos. Desapertar anti-horário, apertar é o horário, chave correta, não forçar de lado, né? Tem que colocar ela retinha, só promover o torque de desaperto e não puxando, fazendo a alavanca que quebra, tá? Então, quando dá certo, é legal. Quando não dá, ficou bem mais caro, vai ficar bem mais caro aí o molho do que o peixe.
Nasceu. Olha aí. Nasceu. Olha elas aí. Depois de uma horinha e meia, quase 2 horas de trabalho, conseguimos extrair as 2 roscas de vela quebrada do motor. Utilizamos para isso, vocês viram aí, uma chave Torx, uma T40, que foi a que deu praticamente certinho aí dentro das roscas, né? Só que ela estava patinando um pouco, então a gente teve que ir com muito cuidado, batendo, rodando, desengripante, né? Bastante desengripante aí, passamos esse da Kolbe, tá? E com um pouco de paciência, conseguimos retirar as 2 roscas. Então, o cliente deu um pouco de sorte, né? Uma delas aí estava bem difícil de tirar, foi a segunda. Então ele conseguiu aí economizar um troco. Só que agora nós vamos limpar essa rosca, né? Então resta saber aí o que o cliente aprontou para poder ter quebrado as 2 ao mesmo tempo, hein? O cara conseguiu, hein, chefe? Então você se livrou dessa daí. Deu ruim, mas ao mesmo tempo o cliente deu sorte aí com a Vulcan. Então galera, cuidado aí. Desapertar no anti-horário, apertar no horário, ferramenta correta, no ângulo correto, para não dar essas azias aqui, hein? Pessoal, vocês viram que nós retiramos os restos de vela com uma chave Allen, tá? Mas como a gente sabe que vai ter gente que vai falar, pô, mas por que você não utilizou um extrator de rosca à esquerda, né? É isso aqui, ó. Essa ferramenta é com rosca inversa. Tem aí, ó. Tem uma caixa aqui. Os ferramenteiros vão ficar loucos. Porra, olha como é que o cara guarda os machos dele aí, os extratores. Aqui não é ferramentaria, isso aqui é uma oficina. Então, se eu fosse ferramenteiro, eu colocaria tudo organizadinho, tá? Mas estão todos aí, funcionam muito bem. Poderia ter utilizado aqui o extrator de, para quem não conhece, essa peça aí, ó. Tá? Um extrator de rosca à esquerda. Particularmente, eu não gosto dessa peça. Eu tenho ela aí. Não gosto dela porque ela, além de ser curta, né, eu teria que estar usando aqui um vira-macho, que é esse negócio aqui, né, esse extensor, ficava ruim de entrar ali. E outra, ela é cônica, pelo fato dela ser cônica, veja só, ela vai entrar aqui, ó. Quanto mais torque eu for dando, mais ela vai para dentro. Ela pode ocorrer, dependendo do jeito que está quebrada a peça, né, e nós não sabíamos como estava quebrado aquilo lá, ela vai forçar, ela pode começar abrir a peça. Se ela abrir a peça, eu vou dar mais torque ainda aqui, né, entre as paredes, aquela folga, né, aquela tensão entre a rosca e a parede do cabeçote, a gente pode dificultar. Então eu prefiro tentar inventar alguma coisa ali e usar ela só em último caso, se caso aí as minhas tentativas não deram certo, tá? Como eu disse, nós já tínhamos tirado outras velas do buraco ali quando tinha quebrado, né, e nós tiramos sempre dessa forma, né, ou com uma chave de fenda afiadinha, no qual ela marca o centro da rosquinha ali, e fica fácil a gente tirar, mais fácil, né? Um pouco de lubrificante, deixa agir, o micro-óleo penetra entre a rosca e a parede do cilindro e ajuda a gente a tirar. Mas existe sim uma ferramenta, então se você tiver problema de uma vela quebrada, não se desespere, né? Porque às vezes dá para tirar. Como alguém me contou uma história aqui quando começou a trabalhar de mecânico, né? Quebrou as 4 velas do Chevette dentro do... Ela tinha quantos anos você tinha, chefe? 14. Tinha 14 anos de idade, né? Foi trabalhar de assistente numa mecânica lá. Faz tempo, hein, velho? 14 anos, puta merda. O mecânico mandou ele botar as 4 velas do Chevette. Ele foi lá, colocou as 4 velas do Chevette e foi apertando. Na hora que ele apertou a primeira, tec, quebrou. Falei, bom, beleza, acho que tá aí, né? Ele não sabia que tinha quebrado. Primeira, tec, segunda, terceira, todas dando tec. Foi dar partida no carro, o carro não pegava. Aí o mecânico, pô, você trocou as velas? Falei, troquei as 4, apertei até fazer tec. Tirou o cachimbo, saiu a vela junto com o cachimbo, né? Então, não se desespere, o mecânico lá também tirou fácil o resto das velas, né? É que tudo depende de como quebrou, pessoal. Se o negócio entrou remachando a rosca, forçado, entrou de lado, se você remachar a rosca, o que que é? É você refazer a rosca do cabeçote? Um abraço, vai ter que retirar o cabeçote e mandar para a retífica. Primeiro para tirar o resto de vela e segundo para refazer a rosca no lugar certo, tá? Então, não se desespere, dá para tirar de várias formas aí uma vela quebrada dentro do cabeçote. Como vai ter gente que vai perguntar, pô, Madeira, você falou e não falou do torque. Pois é. Como a maioria que vai fazer isso em casa não vai ter um torquímetro à disposição para aplicar ali em torno de 1 kg, 1.2 kg, na própria caixa da vela vem, ó. Tá vendo? Aqui, ó, essa tipo de vela aqui, que não é a cônica, é a que tem a roelinha, tá? Aqui nós temos essa outra vela que você dá 1/16 avos de volta. Mas não é essa vela que nós usamos em moto. A maioria, essa daqui, ó.
meia volta, tá vendo? A própria caixinha tá falando. Então você vai aplicar a vela com a mão, tá? Você vai colocar a vela lá dentro, vai girar com a mão ou com a chave de vela, tá? E você vai aplicar com a mão. A hora que encostou lá no fundo, você estiver girando, a hora que você não conseguir mais virar com a mão, o que quer encostar? A hora que você não tem mais força, não tem mais como virar com a mão, aí você vem aqui e dá meia volta, tá? Então você marca aqui, meia volta são 180 graus, tá? Você coloca a chave e dá meia volta, tá? Como está aqui na própria caixa, para a maioria que não tem aí um torquímetro. Então é assim que você vai aplicar uma vela. Se tiver torquímetro, você aplica o torque aí específico da vela, em torno de 1 quilo a 1,2 quilos, tá? Ou 10 newtons ou 12 newtons, tá? De acordo com o que tiver especificado. Não tendo torquímetro, instalou com a mão, encostou. Depois que encostou, meia volta de torque com a chave. Pronto, está instalada, não vai te dar mais novidade a vela na hora de tirar. E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Acho que as dicas aí foram bem legais, bem importantes, né? Um exemplo do que vocês devem não fazer na hora de trocar uma vela em casa, na hora de dar a manutenção na sua motocicleta em casa. Como eu disse, nós vendemos o nosso tempo para que você tem o seu tempo livre e disponível. Nós vendemos o nosso suporte e a nossa garantia. Todo prestador de serviço, ao menos eu acredito que essa seja a base dos prestadores de serviço. Legal? Então, muito obrigado por vocês terem ficado até o final do vídeo aí com a gente, aguentando. E muito obrigado por ter dado essa moral pra gente. Se não deixou aquele like e a inscrição, ainda dá tempo. Clica aqui embaixo e faz a inscrição. Galera, muito obrigado e até o nosso próximo vídeo na próxima semana. Tchau, tchau.